Misericórdia do céu, quase que não passa, hein? Minha nossa. Tá doido? Cara, esse golem é muito... É porque, assim, o golem em si ele é fácil. O problema é esses minions que ficam ao redor dele. Relíquia descoberta, martelo. O problema é esses golems que ficam atrás dele, cara. My tools, just where I left them. They should come in handy. I found my tools, just where I left them. They should come in handy. Look. Espera aí que eu acho que tem como entrar ali, hein? Ali, ó. Pô, eu acho que não era por ali, mas eu consegui. Olha aí, um anel. Boa, agora como eu vou pra ali? Bom, eu acho que não era assim, mas deu certo. Cara, não adianta nada esse life aumentar, velho. Vai ficar do mesmo jeito toda hora. Olha lá, a torre. O touro saiu, sumiu. When our land began to struggle, I left to search for supplies. My journey took me far across the sea. Adira stayed behind to help the village. I made her promise to move on without me if I didn't make it back. The villagers would need her help to build a new home. It must have been hard for her, not knowing my fate. Difícil, difícil. Só ver o que tem por aqui. O que tem isso por aqui, né? Nossa. Bom, esse aqui vai cair, né? Tá na cara. Nossa, vai cair.
Esse aqui é aqui. Não dá quem tem não? Eu só pego um baú, né? Uma pedrinha. Meia lua, nova pedra de amuleto disponível. Eu não sei como é que utiliza isso, mas tudo bem. Correio espiritual coletado. Entregue esse correio espiritual à vila. Boa. Tá muito escuro, será o jogo? Ah, boa. A gente saiu aqui, pô. Boa. Tem que ir pra onde? Pra cá agora. Thank you.
Bom, pelo menos o life tá intacto, né? Entrada do coração da vila e tem isso aqui, né? Deixa eu só abaixar aqui o volume. Tá muito alto o volume do som do jogo. Já tá alto. Para. Então, saber como subir ali. Ou é só por aqui mesmo? Ai, ai.
Tem que ver uma maneira de matar eles mais rápido. Meu Deus, eu travei na pedra. Tá, pega, tô correndo. Não consigo. Não sei por que não consigo. É muito pouco tempo. Não entendi não essa aqui. Faço a mínima ideia. Olha, descobri sem querer. Foi levando dano ainda.
Tem uma coisa pra cá. É pra lá. Travou bonito agora, tá, fi? É para dentro da montanha. Tome, pense nisso. Ok, I've got the plate working, so you should be able to activate this door. Ah, tá, tá, tá. Tá, beleza. Tem que subir algum canto. Acho que é ali, né? Na verdade não, era pra ter soltado os dois ali, né? Ó, tem um espaço pra cá. Entendi. Boa. Boa. O coração da vila. Jura que ia falecer. Boa. Ah.
quer dizer que não ia dar certo aqui dali, né? Aqui a gente fala o seguinte, ó. Nós pega aqui, ó. Faz assim, ó. Nossa. Quase que é de base agora. Queria subir aquele ali em cima. Nossa, ele sobe também. Tive uma ideia. Passa por lá também. Pô, essa daí eu não resolvi ainda não, hein? Acho que vou ter que pular ali. Nossa, trava não. Cara, é incrível como você não pega, velho. Tem que focar aqui pra pegar. Faço a mínima, meu Deus do céu, que susto. Não faço a mínima ideia.
É, eu acho que eu peguei amanhã. Cara, eu fiquei em cima da linha branca, velho, e não pegou. Tá certo, tá certo. Tá vendo, né? Última vez não deu. Palhaçada. Luke. Hello. Hello. Se não for uma luta com boys agora, não sei não. Boa! Nossa, com os espíritozinhos é fácil, né, mano? É difícil contar sozinho. Vou ver o que é aquilo dali.
Marca alguma coisa importante. É, mais ou menos. Tá dentro de uma parte que. Dentro de uma parte que não tem no mapa, né? Que legal. Ó, oh, olha lá. Nossa. Espera, só no. Também não. Também. Bom saber. Boa. Esse ataque forte dela demora muito. Boa, boa. Será que isso aqui tem como não? Boa. Boa. Já tava sem life já.
Nossa, tem dois double jump ali, eu não vi. Deixa eu acabar isso aí. Foi quase, bora. Ah não, mano. Difícil. Essa aqui é difícil. Essa daqui é difícil. Meu Deus do céu. Thank you.
Menos um. Um pouquinho, um pouquinho, ele faltava lá um pouquinho mesmo. Boa. Boa. Quase que não passa, hein? Minha nossa. Meu Deus, eu ia cair no buraco. Boa, Ítalo. Boa, Ítalo. Meu Deus, eu tenho que fazer o que aqui agora? Deus meu, Patrício. Tá. Coração, a sala do coração da vila. A sala do coração da vila. Nossa, olha aí, olha isso, olha lá, que bonito. Antes de ir pra lá, deixa eu ver o que é isso aqui. Nossa, se eu soubesse eu... Nossa. Será que eu vou passar a ver o que é?
parada aqui, eu faço o quê? Por ali não tem o que fazer, né? Ah, tem pó ali em cima. Eu não vi. Pô, enche muito devagar isso, né, mano? Isso aqui, ó. A sala de todas as salas escondidas. Rezo na vida, filha digna.
Luan Paim 86, jogando COD, coração da vila. Or off. Or off. Village. Wow. Ih, lá ele. Ia travando. Bora. Alguém? Obrigado. Foi muito boa essa parte, né, mano? Foi legal. Achei legal. Olha aqui. Nossa. I found the relic, but the village heart was gone. Encontrei a relíquia, mas o coração da vila se foi. She must have moved mountains to transport the village heart. If anyone could find a way, it would be Adira. I'll return the relics to the tower. Thank you for your help, Hana. I know it's hard to revisit the past. I'm glad you've come, Kana. I believe you can help her find peace. Be careful. Tenha cuidado. Meu nome é Cuidado, bebê. Nossa. Não pense nisso, não pense nisso. Liberar a Adira. Nossa, já tá, a gente já tá na parte final, né? Quanto tempo de gameplay? 我覺得是個小 boss 呢 ela.
Oi. Parou, né? Nossa, meu Deus. Uma delícia agora, nossa. Nossa, cadê o outro? Meu Deus, fica sem live. Não sei se é impressão minha, mas tá escuro, né, mano? Tá, passou, parou já, tá bom. Tá. Eu sei o que é isso aí. Pelo amor de Deus. Cadê o outro? Não tem mais. Dele.
delícia. Ah, gente, eu vou só aqui pegar uma água. Já volto.